beleza, eu vou te mostrar os equipamentos que eu utilizei no Rock in Rio e também as regulares. A guitarra foi essa daqui, a minha 6 OZ1 Mark II com captação Gibson 490R498RT, não tô lembrado exatamente, mas é por aí. A pedaleira foi a Zoom G5N, o amplificador foi o Orange Rock Reverb 100 Mark II, com caixa 4 de 12 microfonada com Shure SM57. Não era meu esse microfone. Eu particularmente eu gosto de microfonar com MD421 da Sennheiser. Mas lá no Rock in Rio estava microfonado com o Shure SM57. Eu vou mostrar para você agora aqui nesse vídeo as regulagens que eu utilizei. Beleza? Vamos lá. Aqui na G5N o preset é bem simples, um Gold Drive, Bogner Ecstasy Blue, um Harmonize inteligente, coloquei também um simulador de caixa do próprio amplificador, eu vou explicar já como é que ele funciona, o pedal de delay, esse aqui está funcionando como delay, tá? E um efeito de sala, só para dar uma encorpada no som. Eu vou mostrar agora aqui as especificações de cada efeito. Aqui o Gold Drive, não sei se está dando para ver pela tela, mas eu vou citar os números aqui de cada preset. O ganho, vai anotando aí, ó. O ganho está em 48, o grave 50, agudo 56, volume 45. O Gold Drive é só para dar um pouco mais de ganho no amplificador. Eu coloquei o nível 3 ali no solo para dar um boost de volume aqui de 3 dB. Beleza? Aqui no amplificador, o grave 50, médio 50, agudo 85 e o presence eu coloquei em 40. Estrutura high. O ganho está no máximo 100, o volume está no 20, porque esse amplificador tem um volume realmente muito alto. E o solo ali eu deixei no 3. O HPS é bem simples as configurações dele, a escala está menor, você escolhe a nota, né? No caso eu utilizei para fazer o trechinho de Top Gear, essa parte aqui, ó. Deixei com a vozinha. Depois do... Assim, um detalhe. Aqui no HPS, coloquei o mix em 30%. Eu não deixei muito misturado, não, para não ficar aparecendo o som muito virtual. Aqui na caixa, no gabinete, né? Você tem que desligar o microfone. Aqui, ó, mic, você deixa off, tá? Se você ligar, o som vai ficar muito artificial. Então, deixa desligado. Então, aqui, quando você está utilizando dessa forma, o high e o low, ou seja, o agudo e o grave, vão funcionar apenas como um equalizador extra, além do próprio equalizador do amplificador, beleza? Então realmente dá uma sonoridade bem legal. O agudo e o grave, tá? Agudo 75 e o grave 60. Qual a diferença que fica quando eu ligo ou desligo esse gabinete? Então não veja isso aí como um gabinete em si, e sim
como um equalizador a mais. Isso se tratando de você conectar a sua pedaleira em um amplificador, tá? Quando você está utilizando em linha, já é outra coisa. Mas nesse caso aqui, ó, microfone desligado, o agudo e o grave vai funcionar como um equalizador a mais. Olha a diferença como fica, ó. Vou ligar o delay aqui. Você vê que ele não gera muita modificação no som, ele apenas equaliza mais. Olha como o som fica escuro. Ó. Ok? Depois é que eu coloquei um pedal de delay, porque quando eu estava tocando, eu precisava desligar e ligar o delay em alguns momentos, e também precisava aumentar, ou quer dizer, ligar o Gold Drive. Então o delay ele tem que ficar nessa distância, ou seja, ele tem que ficar lá no final da cadeia de efeitos. Então para isso eu teria que ficar navegando nesse scroll aqui. Ó. Então eu já coloquei o delay lá no pedal, e o Gold Drive eu ligava e desligava aqui. Então eu tinha os dois nos meus pés nesse momento. E no final apenas um ROM para dar um pouco de encorpada no som. Eu acredito que você não vai perceber muita diferença aqui não. Beleza? Vamos agora passar aqui para o amplificador, onde eu vou te mostrar as especificações dele. Aqui no amplificador o ajuste é bem simples. Eu coloquei o agudo em 2 horas, o médio em 10 horas, 11 horas, mais ou menos aqui assim. E o grave eu coloquei em 12 horas. O volume eu variava, se bem que aqui eu estou utilizando ele um pouco mais acima, mas lá eu estava utilizando ele aqui em 9 horas, porque se eu aumentasse muito eu tinha problema de microfonia, feedback, né? Então eu utilizava desse jeito. E é isso aí, espero que você tenha curtido o vídeo, deixa seu like, teu comentário, o que você achou. Um grande abraço, tudo de bom, fica com Deus, valeu!